Pessoal, eleitores que não votaram, não justificaram a ausência aí nas últimas 3 eleições, têm apenas hoje para regularizar a situação na Justiça Eleitoral. No Oeste e Noroeste Paulista, mais de 11 mil pessoas estão irregulares. Guilherme Leal está no cartório de Araçatuba e ao vivo tem as informações para a gente. Estou observando que tem fila e quem não regularizar a situação hoje, Guilherme, o que vai acontecer? Bom dia. Bom dia, Casagrande. Olha, tá lotado, viu? Enquanto eu te conto o que vai acontecer, vou pedir pro Júnior Mazarin dar uma volta aqui pelo cartório para mostrar para vocês. Olha só, bastante gente. O cartório abriu hoje às 9 horas da manhã. Quem não se regularizar não vai poder tirar passaporte, não vai poder procurar, não vai poder fazer matrícula na rede federal de ensino em universidades, nem matrícula, nem a rematrícula. Se o eleitor for funcionário público, ele também não vai poder receber o salário, viu? Vai ter dificuldades, Casa Grande. É muito importante que quem não votou, nem justificou a ausência nas últimas 3 eleições, procure ainda hoje a Justiça Eleitoral. Vou conversar agora com o Carlos Cotrim, ele que é chefe do cartório da zona 299, né, aqui em Araçatuba. Vai falar um pouquinho mais pra gente. Cotrim, quantas pessoas vocês estimam que precisam ainda se regularizar aqui em Araçatuba? Hoje, o total é de 5.800 eleitores. Nós não temos ainda o número de pessoas que já vieram regularizar, mas são 5.800 que vão ser cancelados. Como é que é o procedimento quando a pessoa chega aqui? Quando a pessoa chega, existe duas formas, os que já agendaram e os que vão pegar uma senha. Eles têm que trazer um comprovante de residência, um documento oficial e o título antigo, se tiver, que se tiver multas e não justificadas, ele paga no valor de R$3,50 por turno. Se a pessoa não conseguir procurar o cartório ainda hoje, o que ela deve fazer, Cotrim? Bom, o prazo que termina hoje, ele deverá, nos próximos dias, procurar o cartório eleitoral, eu acredito que por volta da semana que vem, porque o tribunal vai dar instruções de como proceder à regularização pós-cancelamento. Tá certo, então. Muito obrigado pelas suas informações aqui no SBT. Então é isso. Hoje, até às 18 horas, os cartórios estão abertos para que a pessoa possa se regularizar. Na região de Presidente Prudente, 4.200 eleitores precisam procurar a Justiça Eleitoral. E em Rio Preto, cerca de 7 mil eleitores estão com pendências. Então, até às 18 horas de hoje, é o prazo final, não pode deixar passar. Casa Grande. E não foi por falta de aviso do Guilherme, a gente falou tanto sobre esse prazo, trouxe tanta orientação para quem está em casa e mesmo assim muita gente deixou para os 48 do segundo tempo. Obrigado pelas informações ao vivo de Araçatuba.